A Bíblia diz que o meu rei é o rei dos judeus. Ele é o rei de Israel. Ele é o rei de justiça. Ele é o rei da história. Ele é o rei do céu. Ele é o rei da glória. Ele é o rei dos reis. Ele é o Senhor dos senhores. Este é o meu rei. Me pergunto se você o conhece. Meu rei é um rei soberano. Nenhum tipo de medida pode definir o seu amor ilimitado. Ele é continuamente forte, ele é inteiramente sincero, ele permanece para sempre, ele é imortalmente gracioso, é imperialmente poderoso, ele é imparcialmente misericordioso. Este é o meu rei Yeshua. Ele é o Filho de Deus, ele é o Salvador do pecador, ele é a peça central da civilização, ele vive em si mesmo, ele é augusto, ele é o único, ele é sem paralelo, ele é sem precedentes, ele é supremo, ele é preeminente, ele é a sublime ideia na literatura, ele é a mais alta personalidade na filosofia, ele é o problema supremo na alta crítica, ele é a doutrina fundamental da teologia verdadeira. Ele é o único qualificado para ser um salvador totalmente suficiente. Me pergunto se você quer conhecê-lo hoje. Ele é o milagre do século. Ele é o único capaz de suprir todas as nossas necessidades simultaneamente. Ele supre força para o fraco. Ele está disponível ao tentado e ao atribulado. Ele se compadece e salva. Ele guarda e guia. Ele cura o doente. Ele limpa o leproso. Ele perdoa pecadores. Ele absolve devoradores. Ele liberta os cativos. Ele defende o fraco. Ele abençoa o jovem. Ele serve ao desafortunado. Ele honra o velho. Ele recompensa o diligente e embeleza o humilde. Você o conhece? Você conhece Yeshua? Meu rei é a chave do conhecimento. Ele é a fonte da sabedoria. Ele é a entrada da libertação. Ele é o caminho da paz. Ele é a estrada da justiça. Ele é a vereda da santidade. Ele é o portão da glória. Ele é o mestre dos poderosos. Ele é o capitão dos conquistadores. Ele é a cabeça dos heróis. É o líder dos legisladores. Ele é o superintendente dos vencedores. Ele é o governador dos governadores. Ele é o príncipe dos príncipes. Ele é o rei dos reis. Ele é o senhor dos senhores. Este é o meu rei. Meu rei, seu ofício é múltiplo. Sua promessa é certa. Sua luz inigualável. Sua bondade não tem limites. Sua misericórdia é eterna. Seu amor nunca muda. Sua palavra é plena. E a sua graça, ah, sua graça é suficiente. Seu reino é justo. Seu fardo é leve. Seu jugo é suave. Bem, eu desejaria poder descrevê-lo para você, mas ele é indescritível. O meu rei é indescritível. Ele é incompreensível. Ele é invencível. Ele é irresistível. Estou tentado lhe dizer, amado, que os céus dos céus não pôde contê-lo, muito menos um homem explicá-lo. Você não pode tirá-lo da sua mente. Você não pode afastá-lo de suas mãos. Você não pode prolongar os seus dias e não pode viver sem ele. Os fariseus não suportaram, mas descobriram que não podiam pará-lo. Pilatos não achou falha nele. As testemunhas não conseguiram fazer com que seus testemunhos concordassem sobre ele. Herodes não pôde matá-lo. A morte não pôde lidar com ele. E a sepultura não pôde contê-lo. Este é o meu rei. Ele sempre foi, ele sempre será. Eu estou falando sobre o fato que ele não teve predecessor e não terá nenhum sucessor. Não havia ninguém antes dele e não haverá ninguém após ele. Você não pode depô-lo, ele não irá renunciar. Este é o meu rei, louve ao Senhor. Este é o meu rei, teu é o reino. O poder e a glória, todo o poder pertence ao meu rei. Nós ouvimos falar de poder negro, poder branco, poder verde, mas o poder é de Deus. Teu é o poder, tua é a glória. Tentamos conseguir prestígio, honra, glória para nós mesmos, mas a glória é toda dele. Teu é o reino, teu é o poder, a glória para sempre, sempre, sempre. Quão longo é isso? Sempre, sempre, sempre. E quando você passar por todos para sempre, então é o homem.